brasileiras venenosas, nós temos 4 grupos interessantes de peçonhentas. 3 delas são víboras, que a gente chama víbora. O que é uma víbora? Uma víbora é um animal que tem fosseta loreal. Fosseta loreal é esse buraquinho que tem entre a narina e o olho. Então, pensa a narina e o olho. Se ela tem um buraquinho aqui, ela é uma víbora. Cascavel, pico de jaca e as jararacas. As cobras não atacam os seres humanos, tá? Elas não têm interesse, elas se defendem. Elas nunca atacam o ser humano. Elas se defendem do ser humano. Ela não tem por que ela atacar um ser humano, né? A toxina mais potente que existe, você tem um sapinho deste tamanho, chamado Phyllobates terribilis, é o nome científico dele. Um sapinho desse tamanho, amarelo, que vive na Colômbia, esse cara, a toxina dele é mega potente. Tá gostando de fazer esse curso? Muito bom, graças a Deus. Tá curtindo? Hã? É? Tá curtindo? Tá gostando? Você quer trabalhar com isso? Quer trabalhar com cachorro, gato? Quero. Quer trabalhar com banho de... Eu tenho vontade de pegar uma grande coisa assim e trabalhar com isso. Te deixa feliz? Me deixa muito feliz. Ah, que legal. Bom, hoje nós vamos entender melhor essa história. Nós estamos aqui no Jabaquara. Vamos entender a história toda do que projeto é esse, que a Mundo Animal apoia. Ei, o que você quer? Atenção? Você vai tomar um banho. Quero saber quem que vai dar banho hoje no Pituco, hein? Porque ele não gosta muito de água não, viu? Ele é fedorento e não gosta de água. Hoje eles vão aprender sobre banho em gatos, é isso? Entendi. Mas a gente dá pra fazer um cachorrinho também? Pra quebrar o galho aí? Porque eu tô precisando dar um banho no Pituco. Muito, ó, muito fedorento. Vocês são os facilitadores, é isso? Tá, aqui são os 4 são do Instituto. Instituto Meta Social, é isso? Isso. Ok. Bom, eu vou querer saber um pouco mais do Instituto, mas eu não quero atrapalhar, né, o desenvolvimento do trabalho. Então, se vocês quiserem já botar o pessoal, né, pra fazer as suas funções, aí a gente vai acompanhando eles e a gente pode trocar uma ideia pra entender um pouco melhor o que tá acontecendo. Ah, já vai meter o Pituco no banho? Bora lá. Pituco! Vai lá, Salame. Quem que vai dar banho no Pituco? É você, Jéssica? Pituco, você achou que ia escapar? Não vai escapar desse banhinho, não. Ele já sabe, olha a cara dele. Ele já sabe que se lascou. E como é que começa a dar o banho? O que que faz primeiro? Tem que botar cotão no ouvido. Ah, pra não entrar água no ouvido, né? É. Olha, nem todo cachorro é bonzinho que nem o Pituco, hein? Mas a água calma, né? A água... É água... Deixa eu ver a temperatura da água. Ah, tá quentinha, gostosa. Andréia, prazer. Prazer. E parabéns, em primeiro lugar. Obrigada. Tá? O Instituto Meta Social existe há quanto tempo? Existe há 25 anos. 25 anos. 25 anos. Qual é o grande objetivo do Instituto? Primeiramente, o grande objetivo do Instituto é levar informação para a sociedade, para mostrar o quanto é importante o respeito à diversidade humana. E ele sempre fez isso através da mídia. Porque o preconceito, ele surge da falta de informação. Perfeito. Então, a gente levando informação, a gente ameniza esse preconceito. Então, todos os trabalhos dentro do Instituto Social foram mais através das mídias, para a gente poder atender, chegar no público que a gente gostaria. Agora, de um ano para cá, quer dizer, já tem esse planejamento já tem mais vários anos, mas agora é que a gente realmente está com curso de capacitação, que é o Sou Mais Pet. Isso é uma coisa recente. É uma coisa recente. A capacitação hoje, por exemplo, a gente aqui é uma parceria com o Mundo Animal. Então, aí, vamos dizer, com o trabalho de groomer, né? Isso. Claro que é limitado ao banho e não à tosa. Esses jovens que estão aqui hoje, não são só jovens. Então, todos aqui têm mais de 18 anos, né? Todos. Isso é uma coisa importante. Então, são todos maiores de idade. É. Eles escolheram essa atividade. Você tem outras oficinas em outros segmentos, vamos dizer, que estão acontecendo ao mesmo tempo.
A gente tem um outro segmento que é na área da beleza, tá, onde o Meta também apoia. Entendi. E o Meta agora está criando vários. Então a gente vai ter um curso de promotor de loja, né, que é para aprender a atender os clientes, a organizar as gôndolas. A gente vai ter um curso sobre moda, como atender o público na área de moda, como é que você vende uma camiseta verde para uma pessoa que não enxerga. Como é que você ajuda uma pessoa cadeirante a colocar uma roupa? Posso mexer na cadeira? Não posso. Ajudo, não ajudo. Né? E a pessoa que não escuta? Como é que você vai se comunicar? Mas isso você está capacitando o mercado a atender essas pessoas? Vai ser o mesmo formato que eu sou mais pet. Ah, o mesmo formato. O mesmo formato que eu sou mais pet. Porque aqui a gente lida com jovens, adultos com deficiência intelectual e em estado de vulnerabilidade social. Tá? Então é uma turma bem inclusiva. Entendi. Tá. Eles escolheram quem gosta mais de beleza, vai pra lá. Quem gosta mais de cachorro e gato, vem pra cá, é isso? Aí quando tiver o de moda, quando tiver o de promotor... É a mesma coisa, são eles que escolhem que tenha... A gente capacita todos eles e a gente termina a capacitação fazendo emprego apoiado. Que essa metodologia de emprego apoiado, ela é extremamente eficaz. Ela já nasceu nos Estados Unidos na década de 80, agora a gente tá trazendo pra cá. Então como é que ela funciona? Antigamente você capacita para empregar. Tá. Agora você emprega e capacita. Ele é treinado no ambiente de trabalho. E a gente permanece com esses jovens. E aí a gente vai espaçando aos poucos até eles terem toda uma autonomia. E a gente preza não só pela autonomia na questão do trabalho, de habilidades, mas também a autonomia emocional. A gente faz exercícios para todos elevarem a autoestima, que é muito importante, né? Então a gente faz um trabalho assim, é uma metodologia, um conteúdo bem... Não, o que você está falando é exatamente isso aí. Eu tenho um filho agora que está com 23, que é o Eric, ele é Asperger e ele agora é assim, ele está sendo capacitado no emprego dele. Ah, então, emprego apoiado. Exatamente, é muito legal esse processo. É, técnico de emprego apoiado. E claro que assim, o nosso grande problema, e eu vejo que no país é uma luta que a gente tem, porque eu tive... A condição e o recurso econômico para desenvolver o meu filho o máximo possível. Tudo que era possível, a gente fez. Né? Uhum. A Rosana, a mãe dele e eu. A gente se preocupa porque sabe que eles precisam de estímulos. Né? E isso custa. Né? E aqui você está trabalhando com jovens e adultos que não têm capacidade financeira. Né? Então, o curso é totalmente gratuito, todos eles. Onde você vai desse jeito? Pegar toalha. Ah, pegar toalha, vai lá. E aí, como é que foi? Tranquilo demais. É? De boa? Já acabou o banho? Já, ele tomou dois banhos. Limpeza da orelha, aí uso veterinário, remove impurezas. Quanto eu coloco? Só um pouquinho? Só um pouco. É um... Opa, assim mais. Pronto. Assim, pronto. Pode lá, que ele é bem bom. Deixa. Empresta, dá mais um algodão pra mim, por favor. É bem sujo. Claro que sim. Faz tempo que eu tô precisando fazer isso. Fala a verdade. Vamos pegar um pedacinho aqui. Dois pinguinhos. É isso aí. Calma. Vamos lá. Passa aqui, dá uma limpeza aqui na minha orelha aqui, ó. Aqui, ó. Pode limpar. Isso, vai limpar. Com vontade. Vai sair um dinossauro daí, né? Nossa, como eu tô escutando melhor agora? Não acredita, não? Nem parece que eu já vou fazer no outro aqui. Quero a opinião de vocês duas. É você a Jéssica e você a? Luísa. Luísa. Luísa e Jéssica. Cheirinhos. Sacou? Cheirinhos. Nós vamos uma colônia great ou nós vamos na colônia happiness? Tem mais? Nossa, mas aí fica difícil. Vamos ver. Essa é a great. Gente, é o great, Jéssica. Esse daí. É o que você mais gosta? Vou deixar essa separada. Mas nem sentiu as outras? Vamos na happiness. Eu gosto de happiness. Tomou banho, é? Muito doce, acho. Muito doce. É, também achei muito doce. Fabulous. Gostoso também esse Fabulous aqui pra Etuzinho. Esse tá aí. É, vamos estar. Então estamos dois agora. Já começou a complicar. Impact. Vamos na Impact. Nossa, parece perfume de gente. Gostou? Sim. Esse é bom? É Eu pessoalmente gostei mais desse. Vamos deixar esse separado. Esse por enquanto deixamos que é muito frufru pra ele. Eu vou querer mastigar ele com esse cheiro aqui. Tem cheiro de chiclete.
Tutti Frutti. Charming. Ah, esse daqui, ó. Qual? Esse. Olha. É, também gostei desse. O Fabulous? Então hoje vamos de Fabulous. É isso aí. Assim. Deixa eu completar só um aqui, ó. Que aqui é bem fedido. Isso, aqui pronto. Aqui também, ó. Do outro lado. Do outro lado, agora é você do outro lado. Meninas, parabéns. São sensacionais. Muito bom, vamos acompanhar um pouco mais o trabalho, porque hoje é dia de gato, na verdade eu atravessei com o meu cachorro aqui, que tava precisando tomar banho mesmo, mas hoje é dia de prática de gatos, vocês tiveram aula teórica de gatos, não é isso? E agora vamos pra parte prática de dar banho em gatos. Meu, que trabalho delicioso, né cara? Que satisfação poder, isso é quando a gente vê o terceiro setor trabalhando junto com a iniciativa privada, a gente não depende para fazer esse tipo de trabalho de integração, né? A gente não precisa do governo. A gente pode trabalhar, seria ótimo, né? Porque o governo tem tantas outras prioridades, né? E não dá para depender, especialmente num país onde os recursos são tão limitados e tem outras prioridades. Então, essa é a prova de que dá para fazer. E aí você tem o quê? Você tem a mídia, que é isso que a gente está fazendo. Então, tudo fecha. A conta fecha, né? Então, parabéns, Mundo Animal. Parabéns, Instituto Meta Social. Tamo junto. Posso falar uma coisa? Você pode falar o que você quiser. Posso? Pode. Então, é muito bom até ter essa parte. É muito gratificante até a todos aqui participando, pelo a equipe, pelo Ricardo Resume, e pela participação de todos. Ah, tá aqui a equipe toda, a Andréia, a Lúcia, a Fala, todo mundo, e todos os alunos, e o tio também. Todo mundo que tá aqui é uma glória que me trouxe a mudar, pela minha mudança, que eu penso assim, todos vocês estão no meu coração. E a Juliana também é uma grande profissional. Obrigada. E tem o Fábio também, tem aqueles que estão aqui colaborando. A todo mundo está fazendo aquele trabalho enorme. Desde que eu vim para cá, a minha professora te trouxe, e agradeço muito a vocês. E a dedicação de vocês estão grande. Vocês são super legais, muito animados. Parabéns. Oi, eu sugiro, vamos fazer o seguinte. Um abraço grupal aqui. Vamos fazer um abraço grupal. Deixa o pituco no chão. Vamos fazer um abraço grupal. Pronto, Pituco, está limpo. Um abraço grupal. Chega aí, todo mundo. Parabéns a vocês e vivam uma vida feliz, ok? Valeu. Sensacional. Muito bom. A Fran é uma das professoras que tem ajudado o Instituto Meta Social no ensino de técnicas e procedimentos necessários quanto a corte de unhas. Um banho com segurança e tranquilidade. Secar e escovar os pelos de gatos. Com essas aulas que o Instituto Meta Social tem oferecido aos seus alunos, todos ao final do curso saíram prontos para o mercado de trabalho. Parabéns, Mundo Animal e Instituto Meta Social por essa iniciativa. Se inscrevam no canal, dê seu like, clique no sininho e até o próximo vídeo. Tchau, fui!